Olá pessoal, Imobiliária Reality House nos melhores imóveis na cidade de Tramandaí. Hoje a gente vem no Edifício Firenze. Nós estamos no 18º andar, um apartamento muito bonito, muito bem decorado. Manuela Aguiar é a decoradora, contou com a ajuda da Casa Linda aí de Xangri-Lá. Ficam meus parabéns aí a essa equipe. A construtora também tem os nossos parabéns, a ESJ, na pessoa do Edson. Meus parabéns, ficou lindo. E a gente veio cobrir tudo isso para você. Você que acompanha nós nas redes sociais, por favor, acompanhe, compartilhe com a gente essa ideia. Um abraço a todos, Reality House, imobiliário de um jeito que você precisa mesmo.